Salve, rapaziada! Mais um vídeo aqui pra vocês reagindo à nova música do N-Rap aí que saiu, tá ligado, rapaziada? Overdose do Caleb, se eu não me engano. N-Rap aí muito, muito brabo, hein? Sempre. Vamos ver se nessa ele também. Beleza. Deixa eu dar uma baixada um pouquinho aqui na música. Mas que porra é? Eu tava doidão e do nada apareci na sua casa. Apaguei na fé. E agora tô aqui, mas tô preocupado. Que história mal contada. Okay. Seu nome é Noah, o meu é Caleb. Tô meio confuso sobre quem é tu. Acordei na casa de um cara esquisito. Então responde logo, tu comeu meu pro. Cê só quer me ajudar. Porque procuro sentido pra viver. Que bagulho é esse? Visto alguém quer me ver morrer. Qual não tô te entendendo, me criou desde pequeno. É botão minha cabeça prêmio, você cara recompensa. Que vai me matar mesmo, deixa eu fumar um beck ligeiro. É meu último pedido, então namoro tem a pena. Pena. A fumaça toma conta. Só não contei que meu poder fazer com que meus oponentes sintam minha lomba. Onde tá seu pé? É meio viadagem dizer se ajoelhado, mas a real é que eu engoli. Cara, eu não sei quem me botou a prêmio pra ter tanto mercenário na minha porta. Mas acha que vai ser fácil me matar? É porque nunca me viu cheirado de cor. Qual foi sua comédia? Talentos demais. Um soco em inglês na sua cara. Você vai morrer, então diga bye bye. Na ponta da faca ou no cano da arma. Quando der merda, cê chama o Caleb. A recompensa mais difícil do mundo. Pelo visto, essa droga me persegue. Rodeu tanto ela que eu já fumei tudo. Caleb, essa bateu fora. Puxa, prende. Passa por a minha mas a fumar. Me ajuda no meu rap, que eu vou te ajudar a viver. Passaria, seria do formato. Caramba. Escrotão esse cara, mano. Não o N-Rap, tá? Personagem. Tô te levando a sério, então me fala por que nunca viver. É que desde que eu perdi alguém que eu amava, não sinto mais nada em nada que eu faço. Não quero continuar, mas tão queixa sentido. Olha que papo de cabaço, pro, pro, pro. Dentro de organização, onde caçarão, que quer me matar? Eu serei a isca então, pra caçar o líder dele, Salazar. Se o Noah tá comigo, então não tem desculpa. Uma perseguição de carro e preciso de ajuda. Não quero ser pessimista, mas puta que pariu. Eles estão vindo de bazuca. Sete chamas na floresta, acho que isso vai dar merda. Mais de 30 mercenários estão procurando a gente. Qual é Noah? Temos que fazer a limpa, então atirar em tudo que se mexe na nossa frente. Tô fugindo, tô cercado, trago o que eu faço, o que eu faço. Odeio usar essa merda, mas não tem outra saída. Não sei quem me botou a prêmio pra ter tanto mercenário na minha porta. Mas acha que vai ser fácil me matar? É porque nunca me viu cheirado de cara. Qual foi sua comédia? Talentos demais. Um soco em inglês na sua cara. Você vai morrer, então diga bye bye. Na ponta da faca ou no cano da arma. Quando der merda, cê chama o Caleb. A recompensa mais difícil do mundo. Pelo visto, essa droga que me persegue. Rodeu tanto ela que eu já... Drogadão, hein, rapaziada. Da hora, rapaziada. Personagem diferentão, nunca tinha visto, tá ligado? Mas pelo que eu vi aí, o superpoder dele é fazer o inimigo sentir o que ele sente. Só que aí, se ele se acostuma com a droga, no caso ele usa a droga, né? Se ele se acostuma com a droga, o cara quando usar pela primeira vez vai sentir o efeito dobrado, coisa do tipo. É o mesmo efeito. Só que ele já tá acostumado, então fica mais fácil pra ele lidar. Da hora, rapaziada. Nunca assisti, não sei se é mangá ou o que é. Mas N-Rap representou como sempre. Música ficou top. Super. Esse personagem, eu achei ele engraçado pra caramba. E é isso, rapaziada. Se você gostou do Reactzão, deixa o like aí. Comenta aqui embaixo os vídeos ou as pessoas aí que vocês querem que a gente reaja.
Existem várias pessoas muito foda, mano, que faz vídeo muito foda por aí. Então é só vocês deixar aqui embaixo que eu e o meu irmão vai estar reagindo, beleza? Espero que vocês tenham gostado. Tamo junto, é nóis. Valeu!